Olá e sejam muito bem-vindos, eu sou o Aki, galera, bem-vindos de volta do Ar Fortress aqui no canal do Aki, mais prazer ter vocês comigo. Galera, eu tô com muito projeto aqui em mente, tudo bem? Eu quero mostrar esses projetos pra vocês, eu tô reparando aqui que nossos animais estão fugindo, né? Vai saber por quê. Mas o fato é que eles estão fugindo, alguém tem que vir aqui cuidar disso. E outra coisa que eu notei também, pessoal, é o seguinte, nossos anões tem alguns aqui que estão bem miseráveis, né? A gente tem que dar um jeito nisso. E pensando nisso, galera, olha só o que eu estou preparando aqui. Lembra que logo acima do nosso stockpile, nós estamos construindo aqui o que seria a nossa cozinha. Nós temos aqui o lugar onde nós estamos fazendo bebida. Nós temos aqui agora um lugar onde nós estamos fazendo nossa comida. Nós setamos nossos stockpiles no episódio anterior. Se vocês repararem, tem uma portinha aqui, né? Tem uma escadinha aqui que eu construí nesse lado e tem uma escadinha aqui. O que nós vamos fazer aqui, pessoal? Olha só. Logo em cima, eu vou fazer uma zona aqui de taverna, tá bom? Isso aqui vai ser o nosso meeting hall e nossa taverna. Nessa região aqui. Se você reparar, eu deixei esses blocos aqui no meio e vocês vão entender o que serão esses caras mais tarde, tá? Na verdade, são marcações aqui que eu fiz. Esses caras aqui vão ser bem úteis pra mim. E além disso também, se vocês repararem, eu fiz uma construção logo aqui em cima, tá? Isso aqui, eu tenho um objetivo com isso aqui e a gente quer atingir esse objetivo. Mas o principal motivo aqui, por enquanto, é construir um meeting hall, construir uma taverna aqui, onde a galera vai poder se divertir, se descontrair, tomar suas bebidas e tudo mais. Uma coisa que com certeza vai ter que acontecer é que nós vamos ter que refazer essas escadas aqui, tá? Mas já a gente faz isso, deixa eu despausar, deixa os anões brincarem aqui um pouquinho, trabalharem e tudo mais, né? Eu estou notando que não tem ninguém fazendo pasture, isso pode ser um problema. O que que foi? Tá, ele tá caçando, vamos ver. Cadê? Cadê o Hunter? Aô? Cadê você? Vamos lá pra onde você tá. Deixa eu ver quem que ele tá caçando aqui. Tá caçando nada, na verdade, né? Tá tentando caçar alguma coisa, mas ele não encontrou nada pra caçar ainda, né? Tá tranquilo, ok. Vou voltar pra cá. É, isso aqui é um problema. Ah, agora finalmente pegaram os animais e deram um jeito. Ele tá caçando um wombat ali, ó. E aparentemente ele está no meio de uma luta. Uma luta ferrenha ainda. Um cachorro brigou com um bicho. Daí agora o Hunter. O Hunter tá... Aparentemente acabou os bolts do Hunter, é isso? Não, não acabou não. Só que ele resolveu dar... bater na porrada no bicho. Vamos até olhar isso aqui. Isso aqui deve estar interessante, tá? Não, isso aqui é com cachorro. Okay, você tá lutando. Você lutou só com o cachorro, basicamente? Aparentemente sim. E o outro cara, ele realmente tá atirando os bolts, tá? Então, menos mal. Ó, continua atirando os bolts. O bicho tá vivo ainda. E o Hunter foi pra casa, aparentemente. Apanhou um pouco. Não, acabou a munição. Por isso que ele voltou pra casa, ok. Será que ele vai continuar indo atrás desse bicho? Será que esse bicho vai morrer? Tá injured, né? Injured. Mas não foi levado pra casa, não. O nariz do bicho ficou aqui no chão. Ai, Deus do céu. Dwarf Fortress é insano. Muito bom. Ok, o que a galera tá fazendo aqui em cima? Aqui eu tenho um Crafts Workshop. Esses workshops daqui a pouco nós vamos tirar ele dali. Vamos só ver como é que tá o processo de escavação aqui. A galera tá escavando. Deixa esse processo aqui continuar por enquanto, tá, pessoal? Inclusive, vamos acompanhar o nosso Dig Dig favorito aqui. Ele acabou de fazer o Dig Dig ali da parte de cima. Perfeito. A parte de baixo é um pouco mais importante, se você puder cuidar lá. Esse projeto aqui tem bastante coisa aqui pra você fazer Dig Dig, então isso aí vai demorar um tempo. Vamos acender um Gypsum aqui, ok. Sinceramente, não me interessa muito o Gypsum. Sinceramente. Bom, deixa ele fazer aqui. Essa escada aqui nós vamos ter que reconstruir ela, tá? Por que nós vamos ter que reconstruir ela, pessoal? Porque essa escada aqui ela só desce, tá vendo? E agora eu vou criar uma escada de cima que desce. Logo, quem descer aqui não consegue subir mais. Então a escada de subir nós temos que construir ela, tá? Isso é como que as escadas funcionam aqui dentro do Dwarf Fortress, galera. Então deixa esses caras fazerem isso aí. A galera tá... Cara, a gente tá com pouca bebida, na verdade. Tem... What? Pelo amor de Deus, faz brew drink from plant aqui. Urgentemente repetido. Let's go.
A gente tá com muito pouca bebida. Alguém tem que fazer bebida aqui. Trouxe o Plump Helmet. Ok. E veio fazer bebida, né? Ok, agora sim. Olha só. Zero bebida, cara. Isso aqui. Pior jeito de se tratar um anão é não dar álcool pra ele, tá? Então é importantíssimo que isso aqui aconteça. E aparentemente. Pronto, agora a gente tem um pouquinho de bebida aqui. Cinco bebidas, ok. Então faz aí, pelo amor de Deus. O nosso amigo está caçando de novo. Aparentemente está tudo dando certo. Eu espero. Por que eu sempre perco ele, né? Cadê ele? Aô, cadê você? Quero só ver. É, ele tá atirando aqui em cima, tá vendo? Matou? Não, tá machucado seriamente, mas ainda não conseguiu derrubar o bichinho, cara. Meu Deus do céu. Vamos ver se esses caras conseguem, hein? Ok, temos bebidas pelo menos agora. Plump Helmets, temos bastante coisa. Por enquanto tá tranquilo. Aqui nós não tivemos mais nenhuma mensagem que devemos dar atenção. Deixa eu ver como é que tá o estoque aqui. Tá, o estoque tá bem resolvido. Salvo engano, nós estamos fazendo nossos wheelbarrows, certo? Sim, eu já tenho alguns wheelbarrows sendo feito. Cara, aqui tem umas pedras que eu não gostaria que tivesse. Eu deveria. Ele tá carregando essas pedras pra cá. Ele tá carregando Kaolinite aqui. Dá pra fazer? Essa é uma dúvida que eu tenho. Dá pra fazer block de Kaolinite? Acho que não, né? Dá, cara. Pior que dá. Pior que dá. Tá bom. Eu acho que blocos de Kaolinite é melhor, pessoal. Deixa eu dar uma olhada aqui. Onde era? Em Labor, aqui em Stone Usage. Deixa eu achar ela aqui. Kaolinite. Clay Bricks. Tá, mas isso é clay. Isso é clay. Não quero clay. Eu acho que Kaolinite não faz bloco, certo? Eu estou curioso, na verdade. Se eu vier aqui. Rock Blocks. E mandar fazer de Kaolinite. Isso aqui é fazível? Estou curioso. Aparentemente não. Ué. What? Rock Blocks. Kaolinite. Não dá? É. Needs Kaolinite. Ok, isso aqui. What? tá. Beleza. Deixa eu criar outro workshop, outro stockpile aqui, galera. E esse stockpile aqui, ele vai ser um stockpile de stones, tá? Só que eu quero colocar o tipo de stone aqui. Salvo engano, é dolomite apenas. Tudo bem? Assim as stones de dolomite estarão ali pra gente, isso vai nos ajudar. Coloca dois wheelbarrows aqui pra trabalhar e tá ótimo, tá? Acho que isso aí já vai nos ajudar, certo? Certo. Então aqui são as stones que a gente precisa. E aqui as outras tranqueiras. Aqui. Kilston. Aguardando wood aqui também, né? Deixa assim. Tem stone aqui. Deveria ter madeira também. Ah, seria maravilhoso se tivesse madeira. Aparentemente não temos. A vida. Ok. Mas por favor, coloquem pelo menos os dolomites nesse lugar aqui para ficar mais próximo da gente, né? Deve ser importante. Deixa eu ver se tem alguém que está parado. O Raul tá parado, mas tá tudo bem. Você está fazendo Brooding from Plant. Ok, P pode fazer, porque realmente a gente precisa de mais bebidas. É que tem 15 somente. Só faça aí no modo repetição mesmo. Deixa eu ver como é que estão as work order, pessoal. Tá acontecendo. Ok. Outra coisa, um outro projeto aqui que a gente estava fazendo, galera, é o seguinte: olha só.
Nós estávamos construindo nossos quartos aqui, inclusive eles estão prontos, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 carinhas. Então nós queremos aqui. Acho que eu não fiz portas ainda, certo? Não é furniture. Eu quero isso aqui. Doors. Doors. É, eu realmente não tenho. Vamos lá. Eu preciso, pessoal. Vamos colocar aqui. Rock door. Eu preciso de exatamente 12 rock doors. E eu preciso de 12 beds, tá? Isso aqui eu preciso agora para construir minimamente o que seria um dormitório da galera aqui. Basicamente isso. Deixa eu dar um repaint nisso aqui. A tumba desse cara é aqui, certo? Pronto, agora sim. Vocês tinham comentado comigo que deveria ser assim. E eu acho que é assim mesmo, então a gente faz assim. Ok, ok. Perfeito. Agora está tudo colocado. What? Coiotes. Meus cachorros estão aqui? Estão. Tá. Coiote pode ser problemático. Olha, eles estão se aproximando para fazer zoeira. Os cachorros correram com os coiotes. Cara, é muito importante ter cachorro. Olha o cachorro aqui, ó. É muito importante ter cachorro. Inclusive, o cachorro tá lutando com o coiote agora. Para que eles não morram. Ah, congelou a nossa água, olha. O inverno aqui, ele congela. Early winter, ele tá congelado aqui. Isso aí é um problema pra gente, tá? Eu vou ter que pensar nisso aí depois, como que a gente vai lidar com isso. Com fonte de água e tal. Isso aí vai ser um problema. Por enquanto não é o que eu estou querendo resolver. Vamos focar aqui, pessoal. Senão a chance da gente se perder aqui é grande. Primeiramente, deixa eu ver aqui. Aqui tá tranquilo. Deixa eu ver a nossa taverna. Ainda está sendo cavada ainda, ok. Vamos esperar aqui ser cavado. Quer saber? Eu vou fazer um pequeno corte para não durar esse vídeo inteiro aqui. Eu já volto com vocês. Beleza, pessoal. Olha só. Construímos toda essa região aqui. Mas antes da gente dar continuidade aqui na construção da nossa taverna, eu quero fazer o seguinte. Eu reparei aqui que várias das coisas que nós tínhamos pedido para serem feitas aqui nos nossos quartos foram feitas. Então, vamos começar a fazer os quartos aqui, porque isso aqui faz bastante diferença para os nossos anões, tá? Vamos primeiramente começar a colocar as nossas portas aqui. Ok. Aparentemente completou o número de portas, será? Ou faltando uma, tá ok. Maravilhoso, não tem problema nenhum. E vamos colocar agora as nossas camas, né? Deixa eu pensar. Acho que eu quero a cama sempre do lado escondido da porta. Acho que vai ficar legal assim. Vamos seguir esse padrão, então. Aqui seria aqui em cima. Pronto, ok. Então aqui nós já vamos começar a ter um início de quartos ali, né? Uma coisa que eu vou precisar aqui, pessoal, vou até colocar na work order aqui, vão ser rock tables, tá? E, em particular, rock table, eu vou pedir o seguinte. Eu quero fazer de 10 em 10, mas eu quero fazer, voltar a fazer quando eu tiver menos do que 5. Menos do que 2. É, menos do que 5, mesmo acho que já tá ok. Ou eu faço de 5. É, vou fazer de 5 em 5. Quando eu tiver menos do que 3. Menos do que 2, eu faço 5 de novo. Vamos fazer isso. Isso tá ok. Vamos manter uma quantidade de rock table aí pra gente. E vamos fazer aqui também. Tchon. Rock. Tchon. Pronto, ok. Isso aqui também a gente vai fazer a mesma coisa, pessoal. No máximo um workshop fazendo essas coisas, pra não lotar os workshops dessas coisas. E rock tron, vou fazer a mesma coisa aqui. Eu quero sempre manter pelo menos 2 aí no estoque, tá? 2 ou 3 que eu utilizei aquela hora? Foi 2. Ok, então vou manter 2 aqui também pra ficar ok, né? Por quê, pessoal? Nós vamos começar agora a realmente brincar com a nossa taverna, tudo bem? E como que eu quero essa taverna? Deixa eu pensar aqui, me dá um segundo, pessoal. Vamos lá, pessoal. Vou fazer o seguinte, vou clicar aqui, vou colocar isso aqui todo como uma meeting area. Perfeito, então meeting area criada com sucesso aqui, né? Faltou adicionar aqui, perfeito, agora sim. Meeting area criada com sucesso. Certo? Certo, maravilhoso. E aí nós vamos dar accept nesse lugar.
Nós vamos clicar aqui no maisinho. Clicando no maisinho, eu vou criar uma nova taverna, tá vendo, galera? Então criamos uma nova taverna. A taverna, inclusive, chama The Globet Fragrances. As fragrâncias do trevo, né? Globet, não. A fragrância das luvas. Do inovado, alguma coisa assim, sei lá. Não entendi direito, mas ficou engraçado lá. E aqui, pessoal, nós vamos colocar todos os citizens e long-term residents, tá? Eu não quero que a outra galera venha aqui para essa taverna. Eu quero que isso aqui seja só interno mesmo. Tavern Keeper. Vamos colocar uma boa pessoa aqui para Tavern Keeper. Aparentemente, o Bruno Carvalho é um bom cara para ser isso. Ele tá trabalhando num. Eu não me lembro o que é um. Eu realmente não me lembro. Esse cara aqui é Gatherer. Eu adoraria o 5, salvo engano, são os Peasants, né? Então colocar Peasants aqui é melhor. Vamos colocar o Josué para ser o nosso Tavern Keeper. E Performer, pessoal. Vamos colocar mais um 5 aqui. A Tigris, ok. Tigris é o nosso Performer. Perfeito, ok. Maravilhoso. Deixa eu só ter certeza disso aqui. Vamos aqui, vamos em Labor. Sim, que é o Dwarf Sant, né? Ok, então aqueles caras lá, eles se tornaram outra coisa. Uma coisa que eu quero criar aqui também, pessoal, é no Dwarf Sant. Eu quero modificar ele para uma. Na verdade, eu vou precisar criar um carinha novo. Vamos adicionar um novo aqui. E esse novo aqui, pessoal, eu quero criar ele como. Se eu achar. Não é isso. Não é Stone Carving Engraving? Acho que é Stone Engraving. Acho que é Stone Engraving mesmo que eu quero. Eu quero dar dó nisso aqui. Isso aqui vai ser os Engravers. Pronto. E daí eu vou colocar Everybody faz isso aqui. Qualquer um faz isso aqui, tá? Porque senão a gente vai demorar muito quando a gente tiver que fazer Engrave. Fazer smooth em uma zona igual essa, tá? Igual aqui. Aqui eu vou precisar fazer smooth em tudo. Então, isso aqui vai demorar muito. É um trabalho que vai demorar. Então, por isso que a gente vai fazer dessa forma. Tem um pequeno detalhe. Essas coisas aqui eu preciso realmente derrubar. E aqui eu preciso fazer um dig-dig de channel, por isso que eu marquei, pessoal. Tá? Por isso que eu marquei. Já já, mais tarde, vocês vão entender para que que é isso aqui. Mas por enquanto eu só vou fazer esse setup aqui e deixar pronto. Aqui em cima seria legal também fazer um dig-dig, um engrave depois. Vamos esperar isso aí acontecer, depois a gente faz o engrave. Certo? Certo, ok. Então, deixa isso aí acontecer. E agora, com a nossa taverna ainda. Vamos setar algumas coisas aqui, pessoal. Opa! Vamos setar algumas coisas aqui. Olha só. Tá faltando goblets, tá faltando instrumentos. Basicamente isso, né? Então, nós temos que arrumar isso aqui. Eu preciso de um stockpile, eu preciso de um lugar que vai guardar os goblets. Eu preciso de lugar aqui que vai guardar instrumentos e tudo mais. Vamos lá. O que que eu pensei aqui, pessoal? Essas zonas aqui, isso aqui e isso aqui, serão quartos. Tudo bem? E aqui no meio, eu vou fazer um lugar de meeting hall aqui mesmo. E nessa região aqui. Vai ser a região onde os dwarves vão se sentar para comer e tudo mais. O que significa que sobra os corredores para a gente estocar coisas. Tudo bem? Então, vamos fazer isso nos corredores aqui. Eu gostaria. Ah, eu não tenho. Pera aí. Isso é importante. Eu preciso de rock goblets. Rock. Ah, é só goblets, né? Então, goblet. E não seria forge, seria make. Então é stone goblet. Stone. Ah! Ah, é mug, pessoal. Stone mug. É mug. Pronto, rock mug. É isso. Isso aqui que eu quero. Isso aqui são é onde os anões vão utilizar para beber, tudo bem? Isso aqui são as canecas, beleza? Nossa, demorei a lembrar aqui agora. E além dos stone, eu quero não é coffin, é coffer. Não, também não é isso. É cabinet. Coffer aqui seria o suficiente. Vamos fazer isso, rock coffin, tá bom. Pode fazer 10. Eventualmente a gente vai utilizar esses caras.
Acho que isso tá ok. Pronto, ok. Deixa isso aí acontecer então. Assim que acontecer, eu vou voltar com vocês pra gente terminar de setar aqui a nossa taverna. Pessoal, outra coisa que aconteceu aqui também, que justamente na região aqui do nosso farm plot, eu construí uma outra região aqui onde nós vamos construir um estoque. Então, olha só, presta bem atenção no que a gente vai fazer aqui. Nesse estoque aqui, o que, que eu quero fazer? Eu quero transformar ele no estoque custom aqui e eu vou colocar as principais fontes de coisas que nós vamos plantar. Então isso aqui vai ser bem importante, vou fazer isso aqui devagarzinho e eu já volto para mostrar para vocês o que, que nós colocamos aqui exatamente, tá? Me dá um segundo. Vamos lá, pessoal, olha só. Aqui nós estamos produzindo Dipple Cups, Cave Wheat, Sweet Pods, Carry Bushes e também Pump Helmet. Então foi exatamente isso que eu habilitei aqui para que a gente consiga guardar nesse lugar, tá certo? Então foi exatamente aquelas coisas que nós estamos produzindo ali em cima. E a ideia é que esse estoque aqui, eu vou até habilitar aqui, ó, ele envie, will give itens, ele envie itens depois para o nosso estoque principal, que é esse aqui. Não, na verdade não, deixa, porque eu tinha mexido nisso aqui, né, galera, deixa eu ver. Ou não tinha? Isso aqui são só coisas preparadas? Acho que eu não me lembro, galera. Deixa eu dar uma olhada. Drink plant, drink animal. Então aqui é bebida. E aqui é comida preparada. É, exato. Então, na verdade, a gente estava certo. Vamos voltar para lá. Desce aqui, clica aqui, clica aqui. Então eu quero enviar isso aqui para o nosso stockpile principal sempre. Done. Perfeito, ok. Agora sim, estoque setado com sucesso, né, galera? Tá começando a cair neve, tá? Isso aqui pode ser um problema pra gente, por enquanto não é. E esses coiotes estão começando a dar trabalho demais, tá? Eles estão sempre brigando com meus cachorros aqui. Eu vou acabar perdendo meus cachorros por conta disso. Isso pode ser problemático, tá? Então, talvez seja alguma coisa pra gente lidar aqui. Outra coisa que eu gostaria de fazer é literalmente desconstruir o vagão aqui pra galera parar de se encontrar aqui. Isso aqui seria bom. E eu também quero... Vamos lá nos dormitórios. Cadê? Eu quero ver se eu setei. Isso aqui tá pro Aka, né? Não, isso aqui é pro Legionário. E esse lugar aqui? É pro Vrad... Ah, pera. Faltou o lugar do Aka. Como ele não tem um lugar? Bom, tá tudo bem. Deixa só o Vladimir e o Legionário por enquanto. O Bruno Carvalho se transformou em Broker, né? Mas só esses caras requerem coisas? É, tá ótimo, tá ótimo. Pode deixar assim, galera. Por enquanto tá sossegado. Pessoal, o smoothing aqui não tava acontecendo. E daí eu descobri o seguinte, tá? Na verdade, smoothers, pra você fazer smooth, pra você realmente preparar a pedra pra depois você fazer o engraving, é diferente de engraving. O smooth, ele tá relacionado ao stone cutting, tá bom? Então eu habilitei stone cutting pra todo mundo aqui e coloquei isso aqui como um trabalho de alta prioridade. E agora sim, a galera tá fazendo o que eu esperava aqui, que era justamente fazer smooth na nossa taverna, tá? Isso aqui vai aumentar a qualidade da taverna, isso aqui vai nos trazer vários benefícios aqui. Outra coisa que já aconteceu, os buracos aqui já foram criados da maneira que a gente queria, tá? Daqui a pouco a gente vai trabalhar com isso aqui. Enquanto aquilo lá acontece, pessoal, eu acho, tá, que seria insanamente importante... Vou até colocar aqui. Eu quero um trabalho de dig-dig. Vamos aqui no nível 1 mesmo, dig-dig. Tá? E eu gostaria de fazer dig-dig pra cima ou pra baixo? Vamos fazer pra cima. Eu preciso de alguns workshops aqui, tá, pessoal? Por isso que eu tô trocando a prioridade desse trabalho aqui. Eu preciso realmente que a galera que faz dig-dig, por exemplo, o Aka, venha fazer dig-dig ali. Por enquanto ele tá conduzindo um meet. Cara, para de socializar, pelo amor de Deus, vai trabalhar. Eu preciso que alguém cave aquilo ali. E enquanto aquilo lá embaixo acontece, pessoal, uma coisa bem importante de a gente começar a construir aqui seria uma bridge, tá? Eu quero uma bridge que abre pra cima e nós vamos justamente selecionar o material dela daqui a pouco. Vamos colocar essa bridge exatamente neste ponto aqui. Bom. E eu quero construir essa bridge de preferência de blocos de Dolomite. Esses blocos aqui de Dolomite. Thank you very much. Faça isso aí. Isso aqui vai ser bem importante pra gente garantir um mínimo de segurança aqui pra gente, né, galera? Então isso aqui vai ser a nossa primeira ponte, tá?
E agora que nós temos o espaço aqui dos nossos workshops, pessoal, nós queremos urgentemente preparar aqui um workshop especial, que é o workshop... Cadê? Where is the... Se eu encontrar... Aqui, Mechanic Workshop. Vou colocar ele aqui embaixo. Aqui em cima. Vamos colocar ele aqui em cima. Acho que aqui em cima é o suficiente. Vamos fazer Dolomite mesmo, tá ótimo. Nós vamos precisar desse workshop aqui justamente para produzir o que vai fechar a nossa ponte aqui em cima, né? Que inclusive ainda não foi construída. Vamos esperar aí um pouquinho, galera. A galera tá toda ocupada fazendo smooth floor nessa região aqui. Isso que vai demorar um pouco. Maravilhoso, pessoal. Finalmente o smooth aqui terminou. Nós temos aqui alguns cofres para que a galera guardem os mugs e outras coisas aqui que eles vão precisar justamente para consumir aqui na nossa taverna. Vamos começar a brincar com a nossa taverna aqui agora, pessoal. Primeiramente, eu quero construir furniture, eu quero vir aqui em estátuas, tudo bem? Então eu quero colocar estátuas justamente na direção desses furos aqui, ó, que eu fiz na parte de cima. Eu quero todas de dolomite, de preferência. Dolomite. Outra aqui de dolomite. E acabou? Agora só tenho de outras coisas, né? Limestone e mudstone, pera. Essas de dolomite ainda estão sendo feitas. Tá, eu faço questão que sejam de dolomite, então. Rock statue. Perfeito, eu quero só duas, por favor. E eu gostaria que elas foram feitas de dolomite. Perfeito. Só para ficar iguais aqui. Então, isso aqui é uma das paradas que eu também vou querer, pessoal. Vamos lá. Além disso, dá pra gente começar também a trabalhar aqui com furniture. Nós queremos aqui mesas, tudo bem? Então, deixa eu pensar. Posso fazer mesas externas? Tá, vamos por aqui mesmo. Eu não tenho tantas mesas assim, né? Então, enfim. Os closest material. Uma, duas. Três, quatro. Por enquanto é isso, né? E vamos colocar aqui também já de cara. Furniture chairs. Um aqui, outro aqui, outro aqui e outro aqui. Perfeito. Okay. Então, isso aqui já vai dar uma carinha aqui pro nosso... Para nossa taverna, né? A galera já vai ter lugar para sentar para comer. Vai ter alguns status aqui para eles admirarem. Vão poder socializar. O Aki, ele bugou, tá? Ele tá no socialize ali infinito. Olha só. A necessidade de socializar do cara é tipo infinita. E salvo engano, ele não é o dono da taverna. Então ele não deveria estar fazendo isso. Ah, outra coisa que nós fizemos também é construir a escadaria aqui de baixo para cima. Como eu tinha comentado com vocês, tá? Ela tá guardando alguma coisa aqui. Vários mugs, tá ótimo. Mugs vão ser importantes pra gente. E salvo engano, eu não tenho que adicionar isso aqui na nossa zona, não. Salvo engano, eu não preciso. Isso aqui já tá ótimo. Legal, já tem as mesinhas aqui. Tem algumas cadeiras. E a galera já pode sentar aqui, bater um papo e melhorar o ânimo dessa forma, tá? Vamos olhar aqui ainda, galera, se já dá pra gente construir aqui as nossas estátuas. Closest material, que eu quero selecionar. What limestone? Por que você fez... What? Tá com dolomite. Ah. Sinceramente não entendi. Ela tá ocupada, será? Talvez. Vamos esperar um pouquinho, vamos ver se as estátuas ficam prontas, galera. Pronto, pessoal, nossas Dolomite Statues estão prontas, vamos colocar elas aqui. E outra aqui, perfeito. Eu nem vi do que é cada estatueta, depois a gente pode dar uma olhada nisso. Talvez tenha alguma história interessante que os anões aqui trouxeram pra gente. Mas por enquanto vamos trabalhar com isso aqui. Vamos ver se eu já tenho mais uma porta feita. Tem, ok, traz ela pra cá. E aqui seria interessante ter algumas... Cadê? Furniture beds. Vou colocar... Algumas camas aqui, depois mais algumas coisas, mas isso aqui faz parte da taverna, tá? A gente clicar aqui e for olhar. Ela não tem instrumentos ainda, mas tem os goblets e tá ótimo, né? É basicamente isso. Eu poderia... Ah, isso aqui tá ótimo, na verdade.
Tá ótimo. E ele já tem uns quartos aqui e tudo mais. Acho que isso aqui já tá super tranquilo. Aparentemente, batalha de coiotes contra nossas coisas. Tá ótimo. Legal, pessoal. Então, nossa taverninha aqui finalmente está feita, tá? Finalmente. Isso aqui é a zona de encontro, mas que virou a taverna aqui do nosso forte. Obviamente, nós ainda temos que construir mais furnitures aqui. Só que ali tá pouco, né? Eu gostaria de chegar. Nem tem o Rock Table. Pera. Ele tá fazendo um Rock Table aí. Eventualmente vai fazer mais. É que eu estou fazendo só de um shop. Isso aqui tá ótimo, pessoal. É isso. O que que eu vou fazer? Eu vou encerrar esse episódio. E no próximo episódio, nós vamos trabalhar num projeto bem interessante. Vocês vão ver. Nós vamos tornar essa zona, essa taverna aqui, a melhor taverna possível para os nossos anões. Eu vou utilizar uma técnicazinha aqui que eu aprendi recentemente. Um grande abraço para vocês e até a próxima. Tchau, tchau.